Os meus caros amigos Aquário. Ora bem, meus amigos Aquário, para vocês, esta lua cheia calha numa área muito importante que tem a ver com os valores, ok? Então, muita atenção, porque normalmente vocês já são aquele género de pessoa que não liga muito aos valores, ok? Não está lá muito a querer saber se aquilo funciona ou não funciona, se está bem, se não está bem. Vocês sabem que tem e pronto, e acabou, ok? Então, isto aqui é uma necessidade de vocês irem lá pôr um bocado mais a mão na massa, ok? E perceberem bem o que é que vocês têm, o que é que vocês não têm, quanto é que estão a ganhar, quanto é que estão a gastar, terem ali um bocadinho mais de controle, não propriamente em relação ao investimento, mas em relação ao que vocês têm. Ou seja, não é o que vocês querem para a frente, é o que vocês já têm neste momento, ok? Porque esta área que tem a ver com os valores parados, que é onde esta lua cheia vai acontecer, é uma área que já tem esta energia de que vocês não estão ali muito a querer grandes movimentações, ou pelo menos não se importam muito com aquilo. Para vocês era mais aquela coisa do fazemos umas trocas e já estava, para que a gente está a chatear com isto, não é? Mas convinha que vocês pusessem ali mão na massa e fossem lá ver, ok? Façam algum género de verificação em relação às vossas contas, ponham as contas em dia, vejam o que é que vocês andaram a gastar, vejam o que é que vocês têm, ok? Não estou a falar em futuro, estou a falar em presente, que vocês têm agora, e de alguma forma aproveitem esta energia, porque ela pode ser extremamente vantajosa para vocês, desde que vocês estejam em sintonia com todas estas informações que o universo vos traz. Ok?